Desafio, você consegue deixar o like antes que o Sonic.exe vire o Super Sonic.exe? Conseguiu? Inscreva-se no canal e compartilhe o vídeo. Fala galera, aqui é o Rabicinto. Galera, hoje eu quero mostrar pra vocês aqui um novo segredo que tem aqui no Become, nosso Friday Night, tá ligado? Eu tô aqui com meus Xenofanes e o Todd tá com o Tails boladão com frio ali, sempre, ó. E o Todd não consegue falar por causa do bot, galera, que tá bugado. Ele mandou um oi ali em cima. Vamos lá, galera. Eu sempre fico entrando no server aqui, galera, e vejo ou procuro ver se tem algum segredo novo pra trazer pra vocês. Esse aqui ficou legal, mano. Corre aí, mano, eu acho que na atualização que lançou desse daqui, cara, mudaram a velocidade do Xenofane, mano, porque tá muito rápido. Ele era rápido antes, tá ligado? Mas agora ele tá muito mais rápido, olha isso. Olha, velô. Eu lembro a última vez que eu fiz pra vocês a evolução dos personagens aqui pra ver qual que era mais rápido, e não era assim, mano. Olha isso. Acho que nós temos que ir pra parte azul, né, Todd? Ah, está indo lá, vamos lá. Vamos chegar ali. Lembrando, galera, curte a série Sonic aqui no canal, não esquece de deixar aquele like e compartilhar o vídeo. É, vem de carro que você... Cara, é mesmo, deixa eu ver, se eu consigo... Eu sou mais rápido que o carro? Pega uma reta aí, pega uma reta aí, pega uma reta aí. Não, uma reta, pô. Olha isso, galera, eu consigo passar o carro, mano. Olha isso. Caramba, chega aqui, vamos ali, chega aqui. Aquele dia, eu e o Todd, galera, fizemos um vídeo aqui mostrando pra vocês a nova área secreta aqui do Sonic.exe, né? Só que ali, mano, tem uns segredinhos que eu descobri hoje que eu falei, caramba, vou fazer um vídeo pra galera porque eu achei que ficou legal. Cai aqui, ô, Todd. Deixa o carro aí. Cara, olha que legal o jeito que ele fica. Olha isso, mudaram até isso, mano. A iluminação do cabelo do Xenofanes mudou e olha isso. Não era assim. Você caiu errado, né? Oxe, onde você foi parar? Olha ali, galera, de lá. Olha isso. O modo giratório dele. Eu nunca vi que era assim, mano. Tá até brilhando. Parece que eu tô pegando impulso ou velocidade, tá vendo? Olha que da hora. Vamos lá. Aonde que tá o segredinho? Até o Todd vai me ajudar, galera, porque ele, como entende desses animes, ele vai saber o que que é isso, ó. Eu vou pular ali onde ele tá. Ó, chega aqui, Todd. Sobe aqui. Vai ter que dar a volta, porque eu acho que esse caminho é pra cá, ó. Deixa eu vir aqui. Ó, sobe aí. Cara, olha que da hora, mano. Parece uma estrelinha. Deixa eu ver se tá aqui. Tá aqui ou tá do lado de lá? Não, deixa eu ver. Acho que dá pra passar de um lado pro outro, mano. Não, não dá. Não, pra trás, vamos pra trás. Daqui, ó, então tá aqui. Que isso? Não. Ih, vai dar ruim, né? Não vai conseguir. Você consegue passar de um lado pro outro? O meu personagem voa, mano. Só que eu acho que ele não tem essa habilidade, não. Porque senão eu vou cair naquela parte de baixo. Vai lá, você que plana mesmo. Tenta passar pro outro lado de lá. Pra lá de lá, mano. O que você falou? Do lado de lá, ó. Tem que atravessar isso aqui, mano. Deixa eu dar um... Ai, nossa, sabe o que eu falei? Ah, não, dá pra atravessar o lado de lá, ó. Tem uma pontinha, ó. Tem um bico, tá vendo lá do outro lado de lá? Deixa eu pegar o meu de volta ali, galera. Atravessa aí e vê se consegue pegar um item que tá do outro lado. Enquanto eu vou pegando aqui o Xenofanes aqui no final. Morri? É, também morri, mano. Todd morreu, galera. Pega de novo aqui, Todd. Deixa eu pegar ele. Vai correndo pra lá já, que eu já vou na frente já pra mostrar pra galera o que que é. Então tá no lado esquerdo. Nossa, o negócio deu um apito na minha voz e os caras tá cantando ali. Olha isso, galera, a velocidade. Ah, mesmo pulando eu não consigo fazer encolhimento. Já chega pra cá direto, Todd. Vou até pegar, parar de correr. Ó, senão foi pra direita, então é lado esquerdo. Aqui, ó. Cheguei. Tô aqui já. Vamos passar, ó. Olha isso aqui, galera. Daqui dá pra vocês verem, né? Aqui, ó. Primeiramente é isso aqui, que eu não sei o que que é. O Todd vai falar pra mim, ó. Mais gigantesco. Cadê tu? Você tá lá no spawn ainda, né? Tô vendo nem só essa cor aqui, só a alma aqui, ó. Tá só a parte de trás, você caiu. Isso, vai, se mata. Vem pra cá, ó. Aqui, ó, tô aqui, ó. Tá vendo aqui não? Aqui pra cá do outro lado. Aqui, Todd. Aqui, ó. Pulando. Eita, bichinho cego. Pra cá, Todd. Aqui, ó. Tô aqui, ó. Eu sei que você não tem olho, pô, mas tá aqui, ó. Não, vai pro lado de trás, por trás. Ah, não. Por trás acho que é mais fácil. Ou vai por aí. Acha o melhor caminho pra você fazer aí. Deixa eu ver se eu consigo tirar aí a imagem. É que de trás aqui não tem muito uma... Um negocinho pra você cair, né? Sumiu de novo? Ih, você acabou de cair no Void. Ê, bicho cego. Olha aqui, galera, que legal meu personagem. Eu falo pra você onde eu tô, tá ligado? Na hora que você olhar, eu falo... Aí... Eita, bichinho, por que que você... Nossa, tem um bloco em... bloco transparente aqui, mano. Se alguém souber, galera, coloca nos comentários. Que fruta é essa aqui, mano? Que tá protegida. Deu tempo pra você chegar aqui? É que a distância de um lugar pro outro é longo pra caramba, galera. E o Sonic e o Tails Black Sun, ele não corre, tá ligado? Ele anda lentamente. Deixa eu vir pra cá, ó. Olha isso. Eu tô mostrando 500 vezes isso aqui porque eu tô indignado pra saber que bexiga é isso aqui. Se é algum achievement ou não.
E o Todd não chega logo aqui pra mostrar pra ver se é ou não. Você caiu e morreu de novo? Ah, tô indo. Ele falou, tô indo, galera. Então deixa eu dar um bisu aqui em volta pra ver se tem alguma coisa. Eu não vou correr, porque senão o personagem está girando que nem uma Beyblade aqui e acaba falecendo, mano. Essas partes mais clarinhas é da luz de lá, tá vendo? Meio que ilumina pra cá, ó. Ó, tô vendo o olho ali. Tem como, acho que tem como dar a volta pela pontinha, mano. Por aqui acho que tem caminho, ó. Ah, você ali. Você veio de fake, pô. Como que você vai chegar aqui? Tá vendo eu aqui agora? Você tá me vendo? Ou é outra pessoa? Ah, então vem pra cá, ó. Só aqui, você vai ter que cair pra cá, tá vendo? Você tem que cair nessa reta aqui, ó. Essa reta que eu tô aqui, ó. Mano, pega o... Carai. O Sonic. O Sonic tem velocidade. Ó, agora aqui tem o Madin, ó. O Madin tá aqui. Eu queria ver se alguém conseguia liberar algum achievement só encostando aqui, tá ligado? Eu sou lento. Sim, então, pega o Sonic, pô. O Sonic, se você apertar o shift uma vez, ele voa pra cá. Só que toma cuidado, porque senão você vai sair voar... Voar literalmente, tá ligado? Voar de abrir as asinhas e sair que nem maluco. Aí, ó, agora vem. Shift, dá um shift e vem pra cá. Aí, pô. Aqui, ó. Aqui, essa frutinha aqui, ó. Não aperta shift mais não, viu? É ligeireza total. Eu acho, galera, que isso aqui é do One Piece, mano. Só que eu não tenho certeza, tá vendo? É uma tipo uma fruta branca com uns cortes em cima, tá vendo? E ela tá protegida. Não sei se é porque eu tinha falado pra vocês antes que eles iam adicionar o Knuckles, a versão Black Sun. É do One Piece mesmo? É um abacate. Acho que não é abacate não, mano. Abacate branco. Que abacate você tá comendo porque é branco? Fala pra mim que abacate é esse que você come que é branco. Eu lembro de teve um jogo um tempo atrás que eu joguei de anime que tinha umas frutinhas assim, mano, pra você pegar, tá ligado? Não é abacate. Abacate branco com bolinhas vermelhas e verdes e uma rachadura em cima? Não faz sentido nenhum. Ou é uma mamãe tornar o Crash aqui nessa bexiga? Ô, mano, você tá piscando? Que doideira é essa? Agora é a primeira vez que eu vejo seu personagem, ele tá piscando, mano. Que doideira é essa? Tá com a bexiga. É que esse aí não pode apertar. Então, galera, esse aqui são os dois segredos no mapa, mano. Que eu não sei o que que é. Não sei se vai ser um achievement. Esse aqui é uma fruta muito louca. Que vai liberar. Não é o Crash, porque senão ia ser uma fruta laranja, tá ligado? Isso é uma manga, isso aqui. Mas, como tá no mapa do Sonic, eu acho que vai ser algum achievement mais pro futuro. Não tem o Sonic.exe, Bocó. Aquele lá é o fake antes do Black Sun. Lá tá X, só que não é o ponto .exe, é o fake. Esse é o único servidor aqui que não tem o Sonic.exe, tá ligado? Tem todos os outros, todas as informações, todas as formas do Sonic.exe. Bexiga aí, isso é um abacate. Abacate não é porque não é verde, nem manga também porque não faz sentido. Por causa da cor, tá ligado? Deixa eu voltar, volta pro Spawn aí. Ele tava falando, galera, que aquela versão lá do Spawn seria o Sonic.exe. Essa versão aqui, ó. Essa versão aqui, ó. Tá .exe aqui, mas a foto ali é do fake, ó. É do antes do Black Sun isso aqui, tá ligado? É antes do Black Sun. Eu confundi a primeira vez, mas eu acho que não tem Sonic.exe aqui. Mas que tem é um Sonico R.RBLXM, tá ligado? Mas não é o Sonic, pô. É o Sonico. E as outras versões estão aqui no normal também, ó. Aqui, esse aqui é o... É o Sunk. Tá vendo? Não tem Sonic.exe. E ele seria bem maior que isso aqui, mano. O fake também é um pouco... acho que é mais ou menos esse tamanho, mas é um pouco menor. E a cara de maluco? Já viu o Sonic fazendo isso aqui? Você acha que isso aqui... Eita, bichinho, tem uma caixa aqui. Olha aí, uma caixa de sapateiro. Chega aqui no canto aqui. Já viu alguma vez o Sonic fazendo isso aqui? Com os dedinhos tudo torto. Oxe, os caras tá dançando. Cadê você? Você faleceu? Ah, você pegou o bochechão. Do nada você pega o bochechão. Tá vendo? Já viu o Sonic fazendo isso aqui? Desse jeito, modo loucão? Faz sentido nenhum, né? Mano, você pegou o bochechão. Oxe, apertei muito shift. Mas, galera, eu queria mostrar pra vocês. Isso são dois segredos do mapa secreto do Sonic.exe, tá ligado? Tomara que no futuro já os caras já lancem uma atualização já mostrando essas versões novas pra gente, né? Ó meu microfone dançando. Se liga. Mano, o céu é muito feio, mano. Acho que parece você mesmo, tá ligado?
Curtiu, deixa aquele like, compartilha com seus amigos e se inscreva no canal. Valeu, galera.